Senhoras e senhores, boa tarde. É com muita honra que a Universidade La Salle realiza nesta tarde a cerimônia de colação de grau online dos concluintes do primeiro semestre de 2020, dos cursos de Arquitetura e Urbanismo, Engenharia Ambiental, Engenharia Civil, Engenharia de Telecomunicações, Engenharia Química e Química. Estamos todos vivendo um momento atípico, no qual o mundo busca por adaptação. E na Universidade La Salle não está sendo diferente. No semestre passado, contamos com muita resiliência para o enfrentamento das adversidades e também com muita tecnologia, inovação e principalmente com o comprometimento e a flexibilidade dos nossos alunos e professores. Somos todos provas de que a distância não é impeditivo para o compartilhamento, a interação e a celebração. Estão presentes nesta cerimônia o vice-reitor da Universidade La Salle e presidente de mesa, professor doutor Irmão Cledes Antônio Casagrande. A paraninfa do curso de Arquitetura e Urbanismo, professora Vanessa Baltim Galardo. A paraninfa e coordenadora dos cursos de Engenharia Química e Química Bacharelado, professora Fernanda Siqueira Souza. A paraninfa do curso de Engenharia Ambiental, professora Ruth Henrique da Silva Ferreira. O paraninfo e coordenador do curso de Engenharia Civil, professor Alexandre Knopp. O paraninfo e coordenador do curso de Engenharia de Telecomunicações, professor Alexandre Giordani Andreoli. Registramos e agradecemos a presença do coordenador do curso de Arquitetura e Urbanismo, professor Gabriel Johansson Azeredo. O vice-reitor da Universidade La Salle e presidente de mesa, professor doutor Irmão Cledes Antônio Casagrande, procederá à abertura desta cerimônia. Autoridades já nominadas pelo protocolo, boa tarde. Formandos, familiares, amigos, convidados e todos os que nos acompanham nesta transmissão online.
Sejam todos bem-vindos, bem-vindas. De acordo com as leis da República Federativa do Brasil e pelos poderes que a lei e o estatuto me outorgam, declaro aberta a cerimônia de colação de grau online dos concluintes do primeiro semestre de 2020 dos cursos de Arquitetura e Urbanismo, Engenharia Ambiental, Engenharia Civil, Engenharia de Telecomunicações, Engenharia Química e Química. Convidamos os presentes para ouvirem o canto do Hino Nacional Brasileiro. Neste momento, daremos início à leitura do juramento do curso de Arquitetura e Urbanismo. O juramento é o ato pelo qual os formandos estabelecem o compromisso profissional e ético com a formação recebida e a missão que irão empreender. Representando os formandos do curso de Arquitetura e Urbanismo,
Convidamos o acadêmico Félix Palomo de Bessaites para fazer o juramento. Prometo exercer a arquitetura e o urbanismo com atenção às responsabilidades inerentes à profissão, honrando e defendendo a verdade e a ética, e contribuindo para que vivamos em uma sociedade digna e fraterna, atuando para que esses valores estejam presentes tanto nas relações pessoais como no ambiente construído. Prometo. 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 Neste momento, teremos a chamada dos concluintes do curso de Arquitetura e Urbanismo. Caroline Guterres de Souza. Can't be sleeping, keep on waking, without the woman next to me. Guilt is burning, Félix Palomo de Bessaites. Saying a feeling I can keep, so blame it on the night. Don't blame it on me, don't blame it on me. Sandy Boff Choledo Rodrigues. Sofia Farias Schumacher. Na qualidade de vice-reitor da Universidade La Salle e pelos poderes que a lei e o estatuto me outorgam, confiro-lhes o grau de bacharel em arquitetura e urbanismo. Representando os bacharéis do curso de arquitetura e urbanismo, Caroline Guterres de Souza proferirá seu discurso. Boa tarde, professor doutor irmão Clétis Antônio Casagrande, amigos e familiares. A arquitetura não é uma profissão, é um estado de espírito. O arquiteto modernista Le Corbusier explicitou muito bem nessa afirmação o que nós arquitetos sentimos. Somente quem tem a arquitetura gravada na alma consegue chegar onde hoje nós chegamos. Foram 5 anos de muito trabalho, estudo e esforço que não se limitavam à sala de aula. Muitas foram as madrugadas em claro, muitos ataques de pânico quando o computador travava na hora de plotar as pranchas. Mas isso foi só o pontapé inicial. A partir de hoje, somos profissionais com responsabilidade de construir o futuro sem descuidar do passado. Somos transformadores de sonhos em realidade. Somos agentes encarregados pela remodelação das cidades. Para quem tem dúvidas sobre o que é arquitetura, posso afirmar. A arquitetura é muito mais do que um conjunto de paredes. É a criação de espaços para serem vividos. E a arquitetura é um direito de todos. Parafraseando Niemeyer, a gente tem que sonhar, senão as coisas não acontecem. Que sejamos, a partir de hoje, sonhadores destemidos, com a coragem para fazer as coisas acontecerem. Obrigado, Caroline. Convidamos a paraninfa do curso de Arquitetura e Urbanismo, professora Vanessa Baldin Galardo, para saudar seus afiliados. Primeiramente, gostaria de saudar a todos, em especial o vice-reitor, professor doutor, irmão Clédio, Antônio Casagrande e demais colegas. Queridos formandos, Caroline, Sandy, Sofia e Félix, é com muito orgulho e alegria que hoje eu estou aqui. Agradeço, feliz e emocionada, ao convite para ser paraninfa da primeira turma de formandos do curso de Arquitetura e Urbanismo da Unilassalle. Começamos nossa trajetória juntos nessa instituição. Em 2015, quando o curso de Arquitetura iniciou, trilhamos este caminho que nos trouxe até aqui, até o dia de hoje, que simboliza o fim de um percurso e o início de outro. Naquela época, os chamava de alunos. Agora posso saudá-los como colegas de profissão. Ser arquiteto é acreditar que sempre é possível transformar sonhos em realidade. É assim que trabalhamos, transformamos os sonhos em realidade. Partimos das linhas da imaginação e materializamos cidades e edificações. Por isso, ser arquiteto é tão caro à sociedade, é tão especial e importante. Materializar sonhos é para aqueles que acreditam que sonhar é o início de tudo. Mas sonhos devem ser acompanhados de comprometimento e de responsabilidade.
E são estes os ingredientes que devem mover o exercício da profissão. Alberti, teórico e arquiteto do Renascimento italiano, descreve: arquiteto é aquele que, com um método seguro e perfeito, sabe não apenas projetar em teoria, mas também realizar na prática todas as obras que se adaptam da forma mais bela às mais importantes necessidades do homem. Para Frank Lloyd Wright, a fórmula do sucesso se resume em dedicação, trabalho duro e uma incessante devoção às coisas que você quer ver acontecer. Parafraseando Menos é Mais de Mises, eu diria: façam muito com pouco. Assim, aproveito para encerrar este discurso com um conselho que eu gostaria de dar com Paraninfa, colega de profissão e amiga. Sonhem e procurem realizar esses sonhos. Sejam honestos e gentis sempre. Não desistam nunca do que toca ao coração. Queiram sempre, obstinadamente, ser melhores do que vocês foram ontem. Sejam apaixonados pela vida. E sabendo que ela é curta, façam coisas que vocês gostariam de lembrar quando envelhecerem, ou de que gostariam de serem lembrados. E eu me emocionei de verdade com o convite e queria poder abraçar vocês pessoalmente. Sucesso para vocês. Muito sucesso. Obrigada, professora Vanessa. Passamos agora ao juramento do curso de Engenharia Ambiental. Representando os formandos do curso de Engenharia Ambiental, convidamos a acadêmica Fernanda Rosa da Silveira para fazer o juramento. Prometo que, no exercício da minha profissão de engenheira ambiental, cumprirei minhas atividades visando à proteção ambiental e ao progresso socioeconômico, sendo um agente em prol do desenvolvimento sustentável. Colocarei todo o meu conhecimento científico a serviço da humanidade, respeitando os ciclos naturais e buscando novas tecnologias e processos que visam ao equilíbrio ecológico. Dignificarei minha profissão, observando a ética, a legalidade e o respeito à pessoa humana, cumprindo com minhas responsabilidades, assim eu juro. Neste momento, teremos a chamada das concluintes do curso de Engenharia Ambiental. Fernanda Rosa da Silveira. Fernanda Veren da Silva. Sinara da Silva Bianchi. Na qualidade de vice-reitor da Universidade La Salle e pelos poderes que a lei e o estatuto me outorgam, confiro-lhes o grau de bacharelas em engenharia ambiental. Representando as bacharelas do curso de Engenharia Ambiental, convidamos Sinara da Silva Bianchi para proferir seu discurso. Boa tarde. Saúdo o vice-reitor da Universidade La Salle, professor doutor irmão Clédis Antônio Casagrande e demais já nomeados pelo protocolo. Durante o período de graduação, passamos por experiências que ficarão guardadas em nossas memórias e em nossos corações. Conhecemos um novo mundo, professores excelentes e amigos que levaremos para a vida toda. Muitos de nós perdemos momentos importantes com familiares e amigos, a fim de cumprir com os compromissos acadêmicos. E hoje estamos felizes, gratos e orgulhosos do dever cumprido, pois todo o esforço valeu a pena. Agradecemos a Deus por esta conquista e aos nossos familiares por toda a compreensão e apoio. Nesta nova etapa, assumimos o compromisso
e a responsabilidade atribuídos a nós, engenheiros ambientais. E com muito amor e comprometimento, seguimos em frente. Muito obrigada. Obrigado, Sinara. Convidamos a paraninfa do curso de Engenharia Ambiental, professora Ruth Henrique da Silva Ferreira, para saudar suas afiliadas. Cumprimento o vice-reitor, professor doutor, irmão Clédis Antônio Casagrande e demais nomeados pelo protocolo. Fui escolhida para traduzir em poucas palavras o que esse momento representa para vocês. Agradeço o convite e a confiança. Nessa hora, sabemos que a emoção fala mais alto, mesmo para nós que somos das ciências exatas. Mas gostaria de aproveitar para refletir sobre a caminhada até aqui e os desafios que virão. Pude acompanhá-las tanto em disciplinas de cálculo, quanto em geoprocessamento e até em projetos de pesquisa, entre um cálculo, uma demonstração ou uma atividade prática de processamento de imagens, podemos discutir as aplicações da matemática na engenharia ambiental, bem como o papel das mulheres na ciência. Sim, somos mulheres empoderadas, como vocês mesmas me disseram. Posso afirmar que foi uma aprendizagem mútua, pois lhe ensinei matemática e sensoriamento remoto, mas também aprendi detalhes do dia a dia do profissional da engenharia ambiental que qualificaram nossas aulas. Gostaria de lembrá-las da importância de sua formação multidisciplinar, a partir de diferentes perspectivas, englobando as áreas de exatas, biológicas e ciências sociais. Sei que a Universidade La Salle proporcionou momentos de discussão nas diversas disciplinas que vocês cursaram. Portanto, boa sorte nessa nova fase de suas vidas. Enfim, queridas Fernanda Rosa, Fernanda Veren e Sinara, o sonho que parecia distante se realizou porque vocês transformaram dificuldades em desafios e venceram. Portanto, busquem o sucesso profissional e a realização pessoal conscientes destes desafios, mas principalmente, sejam felizes. Um abraço virtual, parabéns pela vitória e que Deus lhes abençoe ao longo da caminhada. Obrigada, professora Ruth. Passamos agora ao juramento do curso de Engenharia Civil. Representando os formandos do curso de Engenharia Civil, convidamos o acadêmico Luciano Passos de Medeiros para fazer o juramento. Eu juro que, no cumprimento do meu dever de engenheiro civil, não me deixarei cegar pelo brilho excessivo da tecnologia, de forma a não me esquecer de que trabalho para o bem do homem e não da máquina. Respeitarei a natureza, evitando projetar ou construir equipamentos que destruam o equilíbrio ecológico ou poluam. Além de colocar todo o meu conhecimento científico a serviço do conforto e desenvolvimento da humanidade. Assim sendo, estarei em paz comigo e com Deus. Neste momento, teremos a chamada dos concluintes do curso de Engenharia Civil. Luciano Passos de Medeiros. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Márcio Marques Rosa. Your love pours down on me, surround me like a waterfall. And there's no stopping us right now. Rodrigo da Silva Machado. Tiago Cove de Souza. Na qualidade de vice-reitor da Universidade La Salle e pelos poderes que a lei e o estatuto me outorgam, confiro-lhes o grau de bacharel em engenharia civil. Representando os bacharéis do curso de Engenharia Civil, convidamos Luciano Passos de Medeiros
para proferir seu discurso. Boa tarde, senhoras e senhores. Cumprimento ao professor Dr. Irmão Clécio Antônio Casagrande. Em nome dos meus colegas da Engenharia Civil, gostaria de agradecer primeiramente a Deus por mais essa conquista em nossas vidas. Agradecer também aqueles que, mesmo de fora, sempre presentes, nos fizeram bem e nos apoiaram nas dificuldades. Foram anos de dedicação. Sentimentos que se misturam com realização de um sonho e não apenas de uma realização profissional ou estabilidade financeira. São muitas emoções que nos rodeiam nesse instante e pode ser um misto de alívio e saudade, de medo ou coragem de enfrentar novos desafios que estão por vir. Chegou o momento de cada um assumir as suas responsabilidades e contribuirmos para o desenvolvimento de um país melhor, com a garra, determinação e honestidade. Hoje se encerra um grande passo nas nossas vidas, o término de um importante ciclo que iniciamos há alguns anos e, ao mesmo tempo, se inicia uma longa e próspera jornada na engenharia civil. Desejo muito, muita sabedoria e gratidão a todos os formandos de hoje. E, por fim, muito sucesso a todos nós. Que Deus nos abençoe e ilumine nos nossos caminhos. Meu muito obrigado. Obrigado, Luciano. Convidamos o paraninfo do curso de Engenharia Civil, professor Alexandre Knopp, para saudar seus afiliados. Boa tarde, professor, doutor, irmão Clérigos Casagrande e demais já nomeados pelo protocolo. É com uma felicidade que recebi esse convite de ser o paraninfo da turma de formandos do curso de Engenharia Civil. Para o professor, esse é o reconhecimento máximo que pode existir. Só tenho a agradecer a vocês por esse grande privilégio concedido. Tenho certeza, pessoal, que esse diploma que recebem é um divisor de águas na vida de vocês. O compromisso que vocês assumem hoje com a sociedade é muito grande, visto que a profissão de engenheiro civil é uma das mais gratificantes e complexas. Tenho certeza que vocês estão prontos para encarar o mercado de trabalho, agora como engenheiros. E como pessoas de bem que são, certamente farão a diferença em nossa sociedade. Eu tenho muito orgulho de cada um de vocês. Do Rodrigo, que foi meu aluno desde a primeira disciplina do curso. O Rodrigo cursou parte da graduação dele na Espanha, nosso intercâmbio pela Universidade La Salle. Ele vai falar de mim. Do Luciano. Do Luciano, empreendedor, amigo de muitos anos. Thiago, meu orientando, com seu raciocínio muito rápido, voltado sempre a resolver problemas. Márcio, sua postura sempre impecável, calma, sempre resolvendo problemas também. Pessoal, mantenham essa luz que vocês têm dentro de vocês. Façam desse mundo um lugar melhor para todos nós. Gostaria muito, novamente, de agradecer o convite. Tenho muito orgulho de vocês e, principalmente, de chamar vocês de amigos e, a partir de hoje, de colegas. Obrigado, pessoal. Um grande abraço e sucesso aí na carreira de vocês. Obrigado, professor Alexandre. Passamos agora ao juramento do curso de Engenharia de Telecomunicações. Convidamos o acadêmico Rafael Cristiano Bartes para fazer o juramento. Prometo honrar a profissão de engenheiro de telecomunicações, concorrer para o desenvolvimento e aplicação da ciência e tecnologia, observar os pontos da ética profissional e servir aos interesses da humanidade. E para colar o grau, convidamos o acadêmico Rafael Cristiano Bartes. Na qualidade de vice-reitor da Universidade La Salle e pelos poderes que a lei e o estatuto me outorgam, confiro-lhe o grau de bacharel em Engenharia de Telecomunicações. Para seu discurso, convidamos Rafael Cristiano Bartes. Senhoras
Senhoras e senhores, cumprimento o vice-reitor irmão Clédio Antônio Casagrande e demais já nomeados pelo protocolo. As palavras são de agradecimento à vida, pela saúde e por todas as excelentes oportunidades que têm me proporcionado. Pelos meus pais que me receberam e tudo fizeram para minha formação. A eles minha referência. A generosidade dos colegas e amigos que me oferecem esta enorme distinção. A Nina, minha esposa, apoio e motivação de todas as horas e em todas as circunstâncias, há 14 anos, desde quando éramos jovens. A meus filhos Bernardo e Mateu. O Brasil será um país ainda mais generoso e também será mais próspero e mais justo para todos, desde que façamos um esforço coletivo e permanente para atingir o estágio de desenvolvimento de que necessitamos e que, como sociedade, merecemos. Depende de trabalharmos unidos no concurso positivo de forças e capacidades, na busca e na conquista desse novo patamar de desenvolvimento nacional. Manifesto minha serena confiança de que a engenharia e os engenheiros terão um papel protagônico no esforço para alcançar esse tão elevado e tão nobre objetivo. Muito obrigado a todos. Obrigado, Rafael. Convidamos o paraninfo do curso de Engenharia de Telecomunicações, professor Alexandre Giordani Andrioli, para saudar seu afilhado. Boa tarde, professor, doutor, irmão Clédio Antônio Casagrande e demais já nomeados pelo protocolo. Prezados coordenadores, colegas, paraninfos, professores, formandos alunos, amigos, familiares e demais participantes, boa noite. Gostaria de agradecer ao formando de Engenharia de Telecomunicações, Rafael Cristiano Bartz, pela honra de ser seu paraninfo e ter sido seu professor e coordenador nesse momento, representando aqui todos os excelentes professores e demais colegas da Universidade La Salle. Este momento, de fato, é muito especial na vida de todos que já se formaram. Porém, para nós, engenheiros, tem um gostinho ainda melhor de vitória. Colega engenheiro de telecomunicações Rafael Bartz, agora engenheiro Bartz, um orgulho para os professores, futuros colegas de profissão e também, com certeza, para seus familiares tão importantes nessa jornada. Parabenizo a família que esteve por trás deste aluno, bem como agradeço por terem apoiado nesta caminhada. Eu sei que não foi nada fácil, por diversos motivos, seja por estudo, seja por questões da vida. O engenheiro Bartz representa uma parcela privilegiada da população com acesso ao ensino superior de qualidade, ainda mais em uma engenharia. Eu e todos aqui, aí, lá, devemos agradecer a profissionais de telecom. Na pandemia, mais do que nunca, ficou provado o quão essencial é a telecom em nossas vidas. Ensina, educa, salva vidas, compra nossa comida, paga nossas contas, afaga, aproxima e, por que não, mata saudades. Apesar de não poder abraçá-lo neste momento, Bartz, tão ímpar, a telecom me permite que eu esteja aí de alguma forma. Obrigado, meu afilhado, meu aluno, meu colega, meu amigo. E como diria Alexander Graham Bell, considerado, né, por muitos o inventor do telefone, como a gente conhece, inventor é um homem que olha para o mundo em torno de si e não fica satisfeito com as coisas como elas são. Ele quer melhorar tudo o que vê e aperfeiçoar o mundo. É perseguido por uma ideia, possuído pelo espírito da invenção, e não descansa enquanto não materializa seus projetos. Você conseguiu. Engenheiro Bartz, estou orgulhoso de você, tenha muito sucesso e continue sendo um orgulho para a sua família. Conte sempre comigo. Por fim,
Agradeço a todos por essa magnífica e inovadora formatura e desejo aí, né, boas comemorações a todos. Muito obrigado, fiquem bem. Obrigado, professor Andreoli. Passamos agora ao juramento do curso de Engenharia Química. Representando as formandas do curso de Engenharia Química, convidamos a acadêmica Bruna Celau de Moura para fazer o juramento. Por este juramento solene, prometo honrar a profissão de engenheiro químico, concorrer para o desenvolvimento da ciência, pesquisa e tecnologia, observar os postulados da ética profissional, cumprir meu dever para com a pátria, colocando todo o meu conhecimento técnico, científico para o desenvolvimento e bem-estar da humanidade. Neste momento, teremos a chamada das concluintes do curso de Engenharia Química. Bruna Celau de Moura. Carolina Ferreira Marques. Tatiane Valesca Reis Ferreira. Na qualidade de vice-reitor da Universidade La Salle e pelos poderes que a lei e o estatuto me outorgam, confiro-lhes o grau de bacharelas em Engenharia Química. Representando as bacharelas do curso de Engenharia Química, convidamos Carolina Ferreira Marques para proferir seu discurso. Boa tarde. Salve o vice-reitor, professor doutor irmão Cléber Antônio Casagrande. Agradeço a presença de todos nessa colação de grau das formandas do curso de Engenharia Química de 2020/1. Infelizmente, vivemos um momento de caos e tristeza mundial. Muitas coisas aconteceram ao longo desse ano. Acredito que todas nós tínhamos outros planos e ideias de como queríamos que essa formatura fosse feita. Infelizmente, não foi da forma como esperávamos, mas ficamos agradecidos de podermos ter esse pequeno momento de comemoração. Essa comemoração é muito significativa. Ela nos faz lembrar de tudo o que passamos para chegarmos até aqui, dos obstáculos que precisamos vencer ao longo de toda a graduação. Esses obstáculos não vieram só do âmbito acadêmico, mas também do âmbito pessoal. Apesar de tudo isso, estamos aqui hoje, firmes e fortes, nos tornando engenheiras químicas. Aprendemos muitas coisas ao longo desses anos. Tivemos muitos professores bons que nos ensinaram valores e nos enriqueceram a sermos competentes como profissionais e também como pessoas. Falo pelas meninas também, dois nomes que para mim têm muito significado e muito valor. Não poderíamos estar aqui sem falar delas. Sem dizer o quanto são especiais as melhores professoras, a doutora Janice e a doutora Fernanda Souza. Não seríamos quem somos hoje sem a orientação, o carinho e a dedicação de vocês. Muito obrigada. Somos imensamente gratos por isso, por tudo que fizeram. Graças a vocês, estamos saindo daqui melhores pessoas e profissionais. Também agradecemos pelas pessoas que caminharam ao nosso lado ao longo desses anos, a amigos que seguraram a nossa mão e a nossa família que sempre esteve ao nosso lado. Muito obrigada a todos por tudo. Também não teríamos chegado aqui sem o apoio e carinho de vocês. Agradeço à Universidade La Salle por ter associado um espaço de qualidade e ótimos professores. E, finalmente, agradeço às minhas colegas que estão se formando comigo por estarem aqui por mim e pela parceria ao longo de todos esses anos. Muito obrigada a todos. Obrigada, Carolina. Passamos agora ao juramento do curso de Química Bacharelado. Representando as formandas do curso de Química Bacharelado, convidamos a acadêmica Ariane D'Agostini Rasch para fazer o juramento. Boa noite. Prometo, no exercício da minha profissão de bacharel em Química, cumprir fielmente os deveres da honra e da ciência, usar a tecnologia em benefício da humanidade e respeitar a vida acima de tudo.
Prometo. Neste momento, teremos a chamada das concluintes do curso de Química. Ariane D'Agostini Hashi. Kellen Barros de Melo. Na qualidade de vice-reitor da Universidade La Salle e pelos poderes que a lei e o estatuto me outorgam, confiro-lhes o grau de bacharelas em Química. Representando as bacharelas do curso de Química, convidamos Ariane D'Agostini Hashi para proferir o seu discurso. Cumprimento o vice-reitor da Universidade La Salle, professor Dr. Irmão Clédio Antônio Casagrande, e demais já nomeados pelo protocolo. Como podemos iniciar este momento, caras formandas? Uma pergunta que me vejo obrigada a fazer. Por que decidimos ser químicas? Acredito que esta seja uma boa tarde para nos recordarmos. Cada uma de nós teve uma motivação inicial, única e pessoal, para ingressar nesta faculdade. Estes objetivos tão ímpares há 4, 6, 8 anos, certamente não são os mesmos que nos fizeram continuar o curso até o dia de hoje. Desistir? Creio que todas pensaram isso pelo menos uma vez. Nem que tenha sido por um segundo apenas, em uma daquelas dificuldades e fraquezas que todos nós enfrentamos. E apesar do desespero, ressurgimos muitas vezes de nossas próprias cinzas, como os lindas fênix, buscando as forças necessárias para enfrentarmos os novos desafios diários e podermos estar aqui hoje. Gostaria de passar uma mensagem que tive a oportunidade de ler no livro A Ilha do Conhecimento, de Marcelo Gleiser. O crescimento da ilha tem uma consequência tão surpreendente quanto essencial. Seria razoável supor que, quanto mais sabemos sobre o mundo, mais perto estaríamos de um destino final, que alguns chamamos de teoria do tudo e outros de realidade última. No entanto, inspirados pela nossa imagem, vemos que, quando a ilha do conhecimento cresce, nossa ignorância cresce também. Delimitada pelo perímetro da ilha, a fronteira entre o conhecido e o desconhecido, aprender mais sobre o mundo não nos aproxima de um destino final, cuja existência não passa de uma suposição alimentada por esperanças infundadas. Mas sim, leva a novas perguntas e mistérios. Quanto mais sabemos, melhor entendemos a vastidão de nossa ignorância. E mais perguntas somos capazes de fazer. Perguntas que, previamente, nem poderiam ter sido sonhadas. Por último, seja um químico, um físico-químico, um químico orgânico, um químico analítico, ou o que queira, mas acima de tudo, seja um químico. Ira Hansen. Muito obrigado pelos minutos de sua atenção, senhoras e senhores, e parabéns, novas químicas de uma nova era. Obrigado, Ariane. Convidamos a paraninfa dos cursos de Engenharia Química e Química Bacharelado, professora Fernanda Siqueira Souza, para saudar suas afiliadas. Saúdo o professor, doutor, irmão Clédio Antônio Casagrande e demais nomeados pelo protocolo. Queridas afiliadas, há alguns meses, creio que nenhuma de nós imaginávamos estar diante de um cenário desses. Formar-se em meio a uma pandemia, virtualmente, inimaginável. Nesse sentido, é uma honra para mim falar nessa ocasião tão atípica para essas mulheres profissionais incríveis e para esses dois cursos distintos, mas complementares. Quando vocês param e olham o mundo agora, qual palavra vocês usariam para definir? Tolerância? Caos? Medo? Insegurança?
amor ao próximo, novos valores? Acredito que todas elas, né? Mas na minha visão, acho que a palavra é cooperação. Diante de tudo o que estamos vivendo, cooperação é uma das coisas que mais vemos acontecendo. Notamos que durante a pandemia, diferentes áreas estão trabalhando brilhantemente para poder conter o que os nossos olhos não veem, mas o corpo e a alma sentem. Podemos citar exemplos tais como a produção de álcool gel para higienização, a pesquisa de novos nanomateriais filtrantes, o estudo de técnicas analíticas para a detecção do vírus em amostras de esgoto, a pesquisa de técnicas avançadas de tratamento, a pesquisa de novas vacinas, a produção de medicamentos, dentre tantas outras aplicações realizadas por químicos e engenheiros químicos. Mas o que eu quero deixar para vocês com esses exemplos? Tenham em mente que o mundo é cheio de adversidades e de dificuldades, mas que a cooperação nas diferentes áreas auxilia ou até mesmo soluciona muitos desses problemas. Às vezes, diferentes olhares poderão nos conduzir de maneira mais suave ao destino tão esperado. Vocês irão se sentir muitas vezes impotentes face a tantas coisas, mas não se deixem abater. Ajam, associem a sua classe ou mesmo outros profissionais. Cooperem, discutam e trabalhem fortemente no que acreditam. Não permitam que o sentimento de medo, falta de esperança ou até mesmo desconfiança das outras pessoas tome conta de vocês. Sejam sempre uma vela na escuridão da desinformação e da confusão entre ciência e não ciência, diante do conteúdo quase ilimitado de informações difundidas e debatidas em diferentes redes sociais. Acreditem, nada dura para sempre. Mesmo no meio do caos, como diz a teoria evolutiva, o ser humano é adaptável. Mantenham um espírito de luta e garra. E o mais importante, não permitam que ninguém limite vocês. Reconheçam e cuidem de quem vocês amam. Desejo a todas muita luz, muita sabedoria e cooperação. Boa tarde. Obrigado, professora Fernanda. Imbuídos do sentimento de gratidão, agradecemos os familiares e nossos bacharéis que acompanharam a trajetória acadêmica de cada um desses formandos. Gratidão a vocês que os fortaleceram, que não os deixaram desistir perante as dificuldades e que também vibraram com todas as conquistas no decorrer do curso. Vocês são testemunhas de um grande sonho que hoje se torna realidade. Esta homenagem... A bênção das estrelas a nos iluminar. Vida boa, brisa e paz, trocando olhares ao anoitecer. Rir à toa é bom demais, olhar pro céu, sorrir e agradecer. Você é
Universidade La Salle, professor doutor irmão Clédios Antônio Casagrande, fará o encerramento desta cerimônia de colação de grau online. Em nome da reitoria da Universidade La Salle, nosso profundo agradecimento a todos os presentes nesta cerimônia de colação de grau online. E a vocês, agora profissionais, novos profissionais, novos bacharéis, bacharelas, a Universidade La Salle agradece a confiança depositada em nossa instituição e também a caminhada durante estes diversos anos em que estiveram conosco. Votos de muito êxito nesta nova jornada que, a partir de hoje, vocês iniciam. E nesta nova jornada, vocês precisam cuidar bem de si mesmos para poderem cuidar do outro. Pensando um pouco sobre as características dos cursos que hoje temos aqui, mais ligados à área da tecnologia, das engenharias e também da arquitetura e urbanismo, talvez essa palavra cuidado, ela possa ser traduzida na preocupação de cada um, de cada uma de vocês, através da experiência profissional e das ações profissionais de vocês, para produzir conforto e qualidade de vida às pessoas e aos projetos que vocês estiverem à frente a partir de hoje. A partir de hoje, queridos bacharéis, queridas bacharelas, vocês levam o nome, o sobrenome institucional La Salle, um sobrenome presente em mais de 80 países e há mais de 330 anos, símbolo de formação de qualidade, de formação humana e integral. A vocês, queridas famílias, queridos familiares que nos acompanham e que online, que também acompanham os nossos formandos, as nossas formandas neste momento, a Universidade La Salle agradece do fundo do coração o apoio, o suporte, o incentivo durante estes dias, especialmente neste ano em que toda certeza e com toda certeza os nossos bacharéis e as nossas bacharelas necessitaram de muito apoio, de muita compreensão de vocês, especialmente por estarem em casa e precisarem criar um ambiente de estudo e de convivência, conciliar as duas coisas. Parabéns, queridas famílias, o título que hoje eles recebem também é de cada um, de cada uma de vocês. Gostaria também aqui, em nome da reitoria, de agradecer aos nossos professores e funcionários, a toda a comunidade acadêmica da Universidade La Salle, que soube aliar a formação humana, o compromisso e, ao mesmo tempo, empenho por mantermos a nossa universidade aberta, funcionando neste primeiro semestre, que exigiu de nós muita adaptação, muita criatividade e muito trabalho. Parabéns, queridos professores e funcionários, por tornarem a Universidade La Salle uma instituição ligada à comunidade e, ao mesmo tempo, por sermos cada dia melhores. Obrigado pelo bem que fazem na vida de cada um dos nossos educandos, dos nossos estudantes e, principalmente, pelo bem feito na vida de cada um dos nossos bacharéis e bacharelas que agora acabam de colar grau. A vocês, novos profissionais, bacharéis, bacharelas, eu parabenizo do fundo do coração por não deixarem o sonho morrer durante este ano que muito exigiu de nós. Parabéns por não desistirem do sonho. Parabéns por manterem a esperança viva. Tenho absoluta certeza que em março deve ter passado pela cabeça de muitos de vocês o que será deste ano. Tranco a faculdade, não tranco o meu curso, o que vou fazer? Eu tenho absoluta certeza que hoje vocês estão felizes pela escolha realizada, por terem continuado a sonhar, por não terem desistido. Vocês, queridos formandos, formandas, fizeram
uma escolha e não perderam um semestre, não perderam um ano. Vocês ganharam um semestre, apesar das contingências, apesar da pandemia. Heidegger, um filósofo que eu ando lendo, ele diz que as condições de vida, que as nossas condições existenciais são essas que estão aqui. Agora, o que nós fazemos com as condições, com a facticidade da nossa vida, é que nos torna melhores ou piores. Tenho absoluta certeza que cada uma de vocês, saiu melhor desta pandemia, porque está aqui, enfrentou os desafios, enfrentou as dificuldades, soube aliar sonho e esperança. Mantenham esse sonho, mantenham essa esperança, que com toda certeza isso será diferencial na vida profissional, familiar, de cada um, de cada uma de vocês. Que Deus vos abençoe, vos acompanhe, lhes dê muita paz e especialmente saúde que todos nós precisamos. Agradeço mais uma vez a presença, o esforço, o trabalho e a dedicação de cada um, de cada uma de vocês. Com isso, declaro encerrada esta sessão de cerimônia de colação de grau online. Boa tarde, fiquem bem, fiquem com Deus e muito obrigado. Parabéns aos concluintes, agora bacharéis. A Universidade La Salle agradece a todos os presentes nessa cerimônia de colação de grau online e deseja a todos uma boa tarde. Parabéns, pessoal! Parabéns! Parabéns, querido! Parabéns. Tudo de maravilhoso para você! Aproveitem, parabéns, pessoal! Pessoal. Parabéns!